Medusa é totalmente inspirada em Manchester, né? Bem inspirada nas músicas do Marcos Intellex, na verdade. Marcos é o meu produtor predileto e eu gosto de praticamente todas as músicas dele e é meu amigo, então, poxa, é um cara que eu admiro bastante e tento. Sempre quando ele fala algumas coisas de estúdio, eu sempre tento absorver. Essa música, na verdade, foi pura sorte, cara. Foi pura sorte mesmo de ter gravado, de ter achado o timbre do pom bom, pom bom, pom bom, pom bom. Aí eu só fui mais ou menos modulando o sintetizador no Silent e no Arturia. E aí eu já tinha aquela ideia de fazer... tipo mais estridente, assim, pra ficar bem, ficar mais alto, assim, dar aquele groove. Essa música é totalmente, é uma música totalmente underground, é muito minha cara, é uma música que eu sabia que ela ia, na pista, ia funcionar. Essa, eu falei, essa aqui não tem como dar errado, essa aqui vai andar. E dito e feito, assim, a partir do momento que eu mandei pros DJs na Inglaterra, o Hype foi o primeiro a tocar, ainda a versão 1, ainda, meu, ainda a master não tava boa, não tava muito equilibrado, mas o Hype foi um dos primeiros, DJ Hype foi o primeiro a tocar música na Kiss FM, direto. Sou muito agradecido a ele. E é uma das músicas favoritas de vários DJs aqui também, no Brasil, como o Andrés, Chape, Beto Dogface. O nome Medusa saiu de um disco que eu ganhei de um amigo meu, o Rafael Milan. Ele me deu um disco dessa banda chamado Grupo Medusa. E tem uma cobra na capa e é um disco instrumental, é um disco de samba jazz. Muito lindo esse disco. E dali eu tirei o nome, mas o disco mesmo do Grupo Medusa não tem nada a ver com a música. Não tem absolutamente nada a ver, eu só tirei o nome, eu não tinha o nome pra colocar. Eu falei, esse nome é legal, eu coloquei Medusa. Algumas músicas assim acontecem, os nomes são meio... por acaso, assim. Outras tem uma história por trás. Uma Medusa foi tipo, não tinha nome, vai esse nome mesmo e tá tudo certo.